O ministro das Relações Institucionais, Alexandre Padilha, afirmou que a reforma ministerial só será definida quando o presidente Lula voltar da África do Sul. Ou seja, se não tiver um novo adiamento, as mudanças vão ficar para a última semana de agosto. O André Anelli tem mais informações. Diversas possibilidades estão na mesa neste momento. O ministro Alexandre Padilha já comunicou lideranças de partidos considerados de centro sobre a decisão do presidente Lula de anunciar a reforma ministerial apenas no fim do mês. Isso porque, na semana que vem, o presidente viaja à África para a reunião dos BRICS e depois passa por Angola e São Tomé e Príncipe. O retorno ao Brasil vai ser perto do outro final de semana, quando então devem ser anunciadas as decisões. A nossa apuração é de que a alternativa mais provável, pelo menos por enquanto, é que o Republicanos fique com o Ministério de Portos e Aeroportos. Já o PP ficaria com o novo Ministério da Micro e Pequena Empresa, com atribuições retiradas do Ministério da Indústria, Comércio e Serviços. O Progressistas ainda ficaria com a presidência da Caixa Econômica Federal. Nesse cenário, não haveria mudanças no Ministério do Desenvolvimento Social, responsável pelo Bolsa Família, que continuaria com o ex-governador Wellington Dias. Lembrando que tudo isso são possibilidades, já que o martelo ainda não foi batido. Essa demora em torno da definição dos novos ministros tem causado insatisfação entre os parlamentares. A avaliação é de que o governo não tem correspondido às expectativas políticas depois do apoio em votações importantes no Congresso, como o arcabouço fiscal. Apesar das indefinições sobre quais as pastas que vão ser alvos das mudanças, Lula e o presidente da Câmara, Arthur Lira, já chegaram a um consenso sobre quem são os indicados para a entrada do PP e do Republicanos no governo. Respectivamente, são os deputados federais André Fufuca e Silvio Costa Filho. Nos partidos dos dois, existe resistência em relação a fazer parte da base governista. Vamos a mais análises para você, Nelson Kobayashi. Nós entrevistamos nesta sexta-feira o presidente do Progressistas, Ciro Nogueira, e ele, claro, com essa posição de presidente do partido, tem muita voz nessas discussões. Ele é uma dessas pessoas, uma dessas alas desses partidos, desse centrão, que não concordam com essa entrada desses partidos na base de aliados do governo. Mas existe aí nessa discussão o presidente da Câmara dos Deputados, que é do PP também, Arthur Lira, deputado Arthur Lira, que defende sim que haja uma maior representatividade, pelo menos do PP, nessas decisões que são tomadas em nível federal. É possível, na sua opinião, que em algum momento Lula ceda, porque há essa, ou pelo menos esse desejo do PP de que o Ministério do Desenvolvimento Social, que tem o terceiro maior orçamento, pelo menos agora para 2023, algo em torno de 280 bilhões de reais, há alguma possibilidade, na sua opinião, de que Lula abra mão desse ministério para ceder ao PP? Você vê isso como algo possível? Acho difícil, Lívia, justamente porque vai ceder um ministério tão importante, com tanto orçamento, para um partido que não vai pegar na mão de fato e não vai sair publicamente com o governo como um aliado. Vai ajudar da maneira que puder, mas não dando nome para a base aliada, até por rejeição dessa ideia do próprio presidente do partido. E fica a discussão, né? Quem é que manda mais no partido? É o presidente do partido ou é o Arthur Lira, que tem a presidência da Câmara? A mesma coisa acontece, guardadas as proporções, no próprio Republicanos. Quem é que manda mais no Republicanos? É o presidente do partido, o partido, ou é o governador Tarcísio de Freitas, que é um nome importante, um presidenciável, alguém que está sendo o tempo todo cotado para as eleições de 2026, que é governador de um estado importante como é o estado de São Paulo? A gente tem essas cisões dentro desses dois partidos que estão sendo discutidos, o PP e o Republicanos, que já vai para semanas, meses e sem definição na tal mini-reforma ministerial.
ministerial. Os coaches dessa geração diriam que o presidente Lula está procrastinando. Eu acho mesmo que ele está com dificuldades de avançar nas negociações, porque para dar um ministério para alguém é preciso que haja alguma contrapartida, né? Alguma contraprestação muito clara. E não há muita clareza sobre essa contraprestação destes cargos a serem cedidos para André Fufuca e o Silvio Costa Filho. Vamos ver como é que isso vai se desenrolar. A gente só vai saber mesmo depois que cravar, que sair a nomeação, que tiver posse, porque toda semana tem novidade, toda semana é um ministério novo, criação de ministério, troca de ministério, mas isso vai mudando a depender da semana. A gente está com essa novela já se estendendo aí para mais de mês. Agora, Kobayashi, muita gente já imaginava que esses nomes pudessem ter sido anunciados ontem, antes da viagem de Lula à cúpula dos BRICS. E mesmo assim, com esse adiamento, o presidente da Câmara, Arthur Lira, confirmou para terça-feira a votação do arcabouço fiscal. Isso, de uma certa maneira, chama atenção, né? Chama atenção, e aí duas hipóteses, né? Pode ser que já esteja de fato alinhado nos bastidores qual vai ser a decisão. Por outro lado, pode ser também que o Arthur Lira esteja pressionando o governo. Está falando, olha, a gente não vai ficar esperando uma indefinição, a gente vai tocar a vida, nós já voltamos o recesso, precisamos dar seguimento, e aí o governo é que decide se vai querer ou não aderir a essa proposta de negociação de encampar estes partidos nos ministérios. Essas duas hipóteses que a gente não sabe ao certo, mas, de todo modo, é bom que as coisas continuem, né? Aliás, não era urgente? Aliás, o próprio governo já não dizia que era urgente? Não só na questão da reforma tributária, que foi votada de um dia para o outro, com o texto tal como foi apresentado, mas em tantos outros projetos que tiveram, inclusive, o regime de urgência aprovado pelo próprio Congresso Nacional, na Câmara ou no Senado. Então, parlamentar tem que, de fato, votar as questões importantes, os parlamentares, e faz bem o presidente da Câmara de pautar estas questões. O governo é que tem que se decidir sobre o que vai fazer com essa possível reforma ministerial, e há tanto tempo já possível reforma ministerial, nessa discussão de abranger esses dois partidos novos.